Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Master League, galera. E vamos lá continuar então. Como vocês sabem, estamos nessa nossa semana Master League, cara. Se der tudo certo, cara, eu vou postar todo dia, velho. Porque hoje já tá sem internet de novo, não sei o que aconteceu, velho. Acordei aí. Fui ligar o notebook, né? Porque gravar agora, porque mais tarde ficou movimentado, esqueci que hoje é feriado, né? Eu fui ligar o notebook e não tá pegando a internet, meu Deus do céu, fazer o quê? Sempre feriado dá essa bobeirinha, mas vamos lá, eu vou gravar aqui, se der certo eu posto às 8 horas, beleza? Então vamos lá, então, jogo contra o Roda JC aí, jogo contra o Lanterna, eu acho, Lanterna, velho, tô com 4 pontos só, não, coitado, e Baeta é logo na cola com o segundo. 15 pontos, o Ajax com 15 também. Tess com 15, geral ali com 15, velho. Então vamos vencer essa bagaça aí pra gente continuar a nossa vitória lá e não deixar de pegar, mano. Isso aí, vamos lá. Beleza, Santana tá ruim. Hovet também. Dupla de zaga vai ser do banco aí, velho. Vamos lá então. Essa condição física ainda me mata um dia, cara. Nossa, que isso? Ri na cara, velho. Matuidi não jogou no vídeo anterior, né, velho? Caraca. Agora vai. Nossa, cadê o pênalti, velho? Meu Deus do céu, hein? Não tá bom, né, velho? Nada. Tá me interrompendo o chute ainda. Situação pra gol, velho. Pra tomar vermelho ainda. Isso daí é falta. Eu tomo cartão aí. Tá bom, seu juiz. Tá bom. Boa, até lá. Isso aí, mano. Baixa a cabeça não, só porque os caras é lanterna não, mano. Isso é louco, hein? Tá difícil da bola entrar, velho. É sacanagem de ter tomado aquele cartão amarelo lá. Os caras não ter saído ileso dessa, né? Mas fazer o quê? Olha lá, 1-0. Beleza, final de segundo tempo. Vamos lá. Marco Bait é perdendo, velho. Nossa, tá ganhando 2-0 da Jax ainda, velho. A gente penou pra ganhar deles. Vamos lá. Os caras são insistentes pra marcar. Fafan de. Nossa. Lemmy pega. Nossa, errou ainda. Tá de Brinks. Tá bom. Os caras buscam fazer o de cabeça mesmo, né? Caraca, incrível isso, cara. Busca todo custo. Boa, velho. Olha lá. Nossa, estou sendo goleiro, vamos ter lá. Entendi, hein? Não entendi mesmo. A Fanha cansou rápido já, né, velho? Porque tá com fadiga alta, por isso que tá cansando rápido. Olha lá. Antes de sair, já deixa dele, né, velho? Última jogada, último gol, hein? No jogo, talvez, né? Diz que o jogo tá, mano. Tá difícil. Deve ter crescido o rebaixamento. Como? Isso na mente, velho. Tá lá, golaço. Não tá impedido, não? Nossa, já tá impedido, cara.
Eu tô correndo devagarzinho ali, achando que tá impedido, velho. Que isso? Tá lá. Acho que esse é o último gol do jogo, velho. Toma isso. 3-0. Ó. Tá bom. Vantagem. Pegatinho. Nossa, golaço. Impôs 4 ali, velho. Eu achando que o gol do Farfán seria o último gol, né? Uns 3 ou 4 aí que impôs, velho. Vamos ver. 2. Ah, não mostrou os anteriores. Sei lá. Pé esquerdo ainda. Nossa. Mas. Na trave! Caraca, uma travessão, mano. Que jogada do Rantelar e Roger ali, velho. Lá de novo, hat-trick. Nossa, ah, empurraram. Quase que eu tava hat-trick do Rutela ali. Tá bom. Tá bom, 4-0 de novo. Maior goleada, mano. Sério? 4-0? Se passar de 4 é 6, né? Tá bom. Ah, Twente 3-2, Bayern de Munique meteu 4-0 também na Jax, mano. Como assim? Passou uma vergonha agora, hein? Bayern ganha de 4-0, a gente ganha de nada ali, né? Da Jax, diga nos pênaltis, mano. A sorte também, né? Porque sim, a maioria das vezes eu perco nos pênaltis. Isso aí. 560 mil de bilheteria. Velocidade passa longo, né? Beleza. Então vamos lá, cara. Partida agora contra quem? Contra o Eagles. Isso é o Eagles, né? Isso. Go ahead, Eagles. Vamos lá, então. Deixa eu ver, próxima partida contra quem? Outro PSV, mano. Meu Deus, hein? Só o PSV, né? Então vamos lá. Tá vendo? Quando tem concorrência, a Runeterra nunca fica ruim em condição física. Lembra que na temporada passada ele só tava ruim, mano? Engraçado demais, velho, esse bagulho. Acho que é isso que tá faltando no time. Concorrência pros caras ficarem com a condição física boa, velho. Né? Então vamos lá, então, cara. Nossa, pancada, velho. Tá de fora. Nem sei que posição desse time tá, velho. Salvamos. Vamos ter lá. Ah, pra cima, cara. No máximo, cabeceando aquele cara ali do. Acho que da primeira trave. Lateral que tá protegendo. Ô, Santana. Ah, conseguiu recuperar. É isso, velho. Tá batendo ali mesmo. Aqui mesmo. Nossa, o Farfán chutou muito errado assim, cara. Descendo intermediário ali. Reto, né? Claro. Nossa, velho. Ah, mano. Meu Deus. Olha só, os caras agrediram, mano. Vai começar de novo, mano. Todo dia a mesma história, né? Nossa! O goleiro não pulou, mano. Não entendi. Pô, se fosse pro gol, ia ser um golaço, cara.
Beleza, galera, o jogo, primeiro tempo terminou e tá difícil, mano. Tá difícil o jogo, velho. A zaga dele é difícil de passar, cara. Acho que todos os times aqui tem aquela zaga lá do Se Selvagem, né? Segunda divisão, mano. Boa pra caraca. Praticamente, também, até que eu nunca joguei o Campeonato Holandês. Nunca joguei o Campeonato Holandês, então. Tô nem sabia desse bagulho, né? Que os caras batiam. Tinha zaga boa também. A maioria dos times são assim, velho. Boa. Ah, mano, o cara desviou, cara. Que foi isso, hein? Ai. Nossa, de peixinho, mano. Pega de voleio, cara. Por isso que a gente magoou. Em vez da machadinha, a gente tomou um gol por causa disso. A gente marcou falta e os caras foram em frente. Ó, para, mano, para. Tá lá, finalmente, cara. Tá mais aguentando já, ficar todo esse tempo sem fazer gol, mano. Cruz credo, hein. Os caras são muito chatos, mano. Que isso? Tá lá, 1-0. Tipo o gol, né, do Rintelar aí, que a gente faz. Tá lá, mano, golaço. Opa, tipo, é direito. Sempre assim, começa a fazer um gol e já começa a fazer uma sequência, cara. Opa, falta 29 anos já, cara. Nem parece. Caraca, colocadaço. Olha lá, sim. Vamos lá, mais um. Mais um. Ataque imparável, cara. É psicológico, né? Psicológico. A gente faz um e já se sente confiante pra fazer mais. Mais e mais. Até lá, 3-0, hein? Nossa, que isso, velho? Falou. Ah, acabou não? Achei que tinha acabado já o jogo. Acabou. Acabou, galera. Então é isso aí. Eu fico por aqui. Lembrando que essa semana é a semana mais te liga, né, cara? Mas se der tudo certo. Esse episódio vai sair na quinta, né? Porque eu disse internet, cara. Não sei se voltou ainda. Deixa eu olhar aqui. É, o modem tá piscando, mas. É, se der tudo der certo, hoje, esse episódio vai sair na quinta-feira. Se não, a gente posta nos dois na sexta. Vou postar esse episódio na sexta e. Eu posto mais um na sexta, né? Aí fica dois episódios do Master League na sexta-feira. Pela falta desse na quinta, né? Claro. Mas então é isso aí, galera. Deixa eu ver aqui. 15 gols já vão ter lá na temporada, né? 17 contando com a Copa. Resultado do jogo. Eita. O resultado lá. Nossa, Bahia de ganho de novo, inclusive. Inclusive, velho, parece que eu sempre jogo com o time antes de jogar contra eles, né, véio? Não todos, porque eles jogaram contra a Ajax antes, mas teve uma vez que jogou contra o. Acho que foi contra o. Não, deixa eu lembrar. Foi o Hiriv, né? Jogaram contra o Hiriv e eles perderam. Aí eles foi a gente ganhou deles. Agora eles jogaram contra o PSV, a gente vai jogar contra o PSV, velho. Estranhão, né? Mas então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like favorito aí. Se você não é inscrito, se inscreva aí. Porque a semana mais telê, cara, vai ser sucesso, beleza? Sem isso aí, valeu. Falou e até a próxima.